Pessoal, beleza? Pessoal, olha a máquina que tá aqui na garagem aqui da Gardena, em Varginha. Olha aí. Esse é o Buscar Jumbus, né? Pra quem gosta da Buscar aí, ó. Eu gosto da Buscar. Eu acho ajeitado pra caramba, viu? Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí. Esse carro tá ficando aqui na garagem aqui, guardado, né? E pelo jeito que eu vi que chegou de viagem, né? Ele tava fazendo alguma viagem, hein? Por isso que tá sujo, né? Eles vão lavar ele. Mas mesmo assim o carro é bonito, viu? Nossa! Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí. E oferecer aí pra todos que gostam da Buscar. Igual eu gosto muito da Buscar. Né? Todas as marcas, todos os modelos, mas eu gosto muito da Buscar. Acho muito bonito essa marca aqui. Beleza, pessoal? Vou mostrar um pouquinho pra vocês aí, viu? Pessoal, então tá aí a empresa Vital Brasil, né? Viagem e turismo, roda o Brasil inteiro aí, até fora do Brasil, né? Então tá aí o Buscarzão. Isso é show mesmo, viu? Olha a cabine que chique. Cabine dele. Esse aqui só um detalhe. Esse é o Scania K124 IB. É o Scania 360 cavalos, né? É o Jumbus. Buscar Jumbus. Então tá aqui o painel do bicho. Botão pra caramba aí. Olha o painelzão dele. Coisa mais chique. Aqui o itinerário, né? O ar-condicionado. Esse ar aqui é bom pra caramba. O som. Sistema de ar. Freio retarda. É, o carrão é arrumado, viu? Eu trabalhei muito com Buscar. Cheguei a fazer muito turismo para Aparecida. Em outras viagens também, né, que eu já fiz aí. De turismo. E viajei muito nos carros da Buscar. E gosto muito da Buscar. Aqui tem um cômodozinho aqui pro motorista dormir. Show de bola, hein? Banquinho auxiliar aí do outro motorista, né? Ou do guia. Mas é bacana, viu? Vou mostrar lá em cima um pouquinho pra vocês aí. Vê se eu pego um pouquinho de frente ali, né? Pra ficar bonito. Olha a frente do Buscarzão. Que coisa mais chique, viu? É, pessoal, pra quem gosta, eu sou apaixonado desse tipo de carro aqui, viu? Gosto muito. É um 6x2, né? Bagageiro grande. Cabe muita mala aí. Muita bagagem, nossa. Rodagem de alumínio. Pena que tá sujo, né? Se tivesse limpinho, ia ficar bacana, viu? É a traseira. Cheia alta, né? Nossa! Isso, não tem a câmera aqui. Atrás, né? Na parte de trás não tem. Ajuda muito, viu, a câmera. O motorista dá ré, né? Fazer as manobras.
Então faz muita falta aí a câmera. Beleza, pessoal? Vou mostrar lá dentro agora. Joia? Vamos subir aqui, ó, o degrau aqui. Que acessa a cabine. Esse já não tem aquela porta, né? Aquela divisa aqui. Esse não tem. Mas não deixa de ficar bonito, né? Olha a visão que tem. Olha o tamanho do para-brisa aqui. Espetáculo, né? Vamos ver quantos lugares que é. Achei interessante as poltronas, né? Uma é cinza e a outra é azul. Então, ou seja, todas as poltronas que é do lado do corredor é azul. E todas as poltronas que é do lado da janela, tanto faz de um lado como do outro, é cinza. Interessante, não tinha visto ainda não, viu? Engraçado que ele abre com duas folhas. É duas folhas. Interessante, né? Um pouquinho apertadinho. A torneira fica no cantinho, né? Mas interessante essa porta aqui. Vou fechar aqui pra mim ver. Beleza. Aqui o porta fotogênico, né? Interessante. Tá aí a geladeira. Ó, a geladeira é grande. É, só não deu pra ver aqui a numeração de poltrona. Aqui falando 4039. 41, 42, 43, 44. É isso mesmo, 44 lugares. Então, vou pegar daqui de trás, mostrar aqui pra vocês. Olha que maravilha. E o espaço que tem. Olha o encosto de perna. Show de bola, viu? Vou sentar aqui um pouquinho pra mim ver. É, um espaço bem grande, viu? Olha. Dobra bem mesmo, viu? Espaço muito grande, olha que beleza. Muito bom mesmo, muito confortável. Então, pessoal, tem aí os carregadores do celular, né? Foi adaptado, mas tem, né? Hoje é importante ter os carregadores. São várias tomadinhas que tem em si, acho que são três de um lado e três do outro, né? Carregador de celular. Pessoal, então tá aí o carrão. São três televisores, né? Mais os carregadores de celular. São três de cada lado. Então o carrão é arrumado, viu? Show de bola. Vou ver se eu consigo mostrar um pouquinho do motor lá pra vocês, beleza? Então, pessoal, tá aí o motorzão do bicho, né? Esse canhão arrumado aí. 360 cavalos. Bicho é máquina, né? Pena que eu não posso funcionar ele, né? A joia. Motorzão, viu? Só a máquina.
Valeu, pessoal. Até a próxima, se Deus quiser. Tchau. Valeu.